Olá, queridos amigos da Rede Vida. O perfume da rosa azul reflete sobre os traumas. Freud dizia: chamamos traumas as impressões de precoce vivência, logo esquecidas, às quais atribuímos tão grandes significados. São definidos pela psicologia como marcas profundas negativas, causadas por algo que gerou muito sofrimento. Se faz necessário voltar a cada trauma para curar o coração. Certa vez, um paciente que fazia terapia comigo se queixou que tinha uma incerteza financeira muito grande, embora tinha uma boa situação. Abordando seu inconsciente, voltamos numa cena de sua infância, na qual ele se viu com 8 anos, dentro de um Fusca vermelho, com a sua irmã do lado e o seu pai fora, com as mãos na cabeça. Perguntei: o que mais você vê? Vejo meu pai desesperado porque acabou a gasolina e sinto muito medo do que vai acontecer. Não quero que isso aconteça de novo. A insegurança e a incerteza que ele sentia, agora adulto, estava sendo explicada com a terapia. Cuide de seu interior. Não tenha medo de voltar ao passado acompanhado de um terapeuta e da presença de Deus. Faça um caminho de cura interior. Professor Fernando Tadeu para a Rede Vida. Liberdade para construir um mundo melhor. Tchau, tchau.